Olá! Com o final destas férias vamos ter os nossos excedentes tradicionais de Natal. No doce que te sobrou poderemos fazer umas eventuais broas de mel ou umas fatias douradas. Broas de mel será uma mais-valia vista a vasta variedade de doces que nós temos excedentes destas nossas festividades. Vamos juntar um pouco de mel, leite e ovos e teremos umas fantásticas broas de mel para o pequeno almoço, lanche ou quem sabe uma visualização no filme no final do dia.